You've been talking about patience, hoping for everlasting. You're known for talking crazy. I know it's infatuation. You know how I feel inside. You know what is real and I rock with your vibe. But I don't think that we should tie. Muito bom dia, amiguitos! Estou de volta, hein? Mais rápido do que esperavam. O que é que vamos fazer hoje? Hoje vamos fazer uma pesca submarina. Estou agora aqui a preparar as coisas. E vamos até aos Jones. Como é que está lá o mar? Uma pesca submarina que já não faço há algumas semanas. Isto é tudo, isto é para encher. Barbatanas. Olha aí para. Os óculos. Digam-me aí se curtiram do. Aí nos comentários se curtiram do último vídeo. Agora, o que é que eu preciso de mais? Ah, pois. Vale a pena mergulhar sem chumbo. Vai ser um mergulho rápido. Tem que ser um mergulho rápido porque eu entro às duas. E então ainda tenho que vir a almoçar e lavar as coisas antes de entrar de serviço. Portanto, yeah, vai ser uma quick mission. Bem, malta, já tenho aqui tudo preparado. Neste momento são 9h36, portanto temos de ser rápidos, senão já só tem pouco tempo dentro da água. Vamos salvar isso para o cabo. Sempre a sensação que estou-me a esquecer de alguma coisa, mas acho que não. Não deve estar. Vá, por isso. Siga. Bye. Tchau, tchau. Pou. Nês. Tchau, tchau. Sorri, está a ser filmada. Sorri, que está a ser filmada. Siga. Chegamos aqui ao sítio. Por isso já, malta, vou-me vestir. Quando tiver tudo vestido e pronto, eu volto. Até já. E vemos dentro da água. Isso. Ok. Que tudo corra pelo melhor. Let's go. Thank you.
Olha que se quando eu vou ao fundo, vai se me dar umas dores na cara do nariz. Só que azar, mano. Apanha-me tu! Bem, malta, entretanto já saí da água, já me desequipei. Vê-se muito pouco peixe para essa zona. Já vos vou mostrar até onde é que eu fui. Lá da frente, até aqui, para apanhar uma veja e um bedião. Uma horinha e meia dentro da água. Pouco peixe, muito pouco peixe. Uma vejazinha, um bedião. Bem. Tudo a postos para levantar voo. Está um bocadinho de vento, mas...
done, peeps. Já levantei o drone e agora é hora de arrumar esta tralha toda e seguir viagem, que eu já estou um bocadinho atrasado. Ainda tenho que comer, lavar essas coisas e entre serviço às duas. Portanto,